Quantas vezes resolvestes meus problemas? Quantas vezes prometi não cumprir? Eita, Jesus maravilhoso, Jesus lindo, sábado. Hoje é sábado, dia 3 de fevereiro. Bom dia, minha pretinha. Pai do Senhor, Pai bom do Senhor. Bom dia, bom dia, bom dia, meu amor. Bom dia, bom meu dia. Pastor. Bom dia, meu querido. Deus bom abençoe dia. Grandemente o nosso dia. Quantas vezes tu prometeu? Você e não cumpriu, prometeu, Jesus. E não cumpriu. É verdade. Mas nós estamos aqui por Ele, para Ele, que cumpre. Que faz, porque ele é fiel. Pensa que ele verdade, cumpre. Amor, verdade. É verdade? Amados queridos de Deus, não amanhã tem, domingo... Não tem como lembrar desse louvor de uma pessoa bem especial. É da Idelci Rodrigues, é, Michael, sim. Lá em Londres. É a cara da Idelci. Idelci canta esse hino toda hora, né, amor? É verdade, mas é verdade, sim. Sem Deus não dá, né? Um abraço, Idelci. Beijo no coração. Mas amanhã nós temos as irmãs da Pão da Vida de Londres, Chiquinha, Jane, Yolanda Borgado, Fátima Ramos, irmã Delza, irmã Morena, todos os irmãos amados, queridos da Pão da Vida de Londres, aí na Inglaterra, Deus abençoe vocês. Joana, lá no País de Gales, né? Tô todas aquelas irmãs tá, amadas de lá, são tantas, amor, a gente nem Joana lembra tá de Joana está se tudo. Programando para vir, tô sabendo. Joana é? É, não sei que quando benção, vai vir. Que benção. Elisa Helena, nos Estados Unidos, Deus abençoe, querida Elisa. Todos aí, né? Todos que foram pra, com a gente para Israel ano passado, meu Deus, que e benção. Todos que já estão aí conosco. E o pessoal da caravana, amor, vamos até falar sobre isso. O pessoal da caravana que ia e foi adiada para esse ano, ficou para o ano que vem devido à guerra. E esse ano é o ano sabático de Israel, o ano do descanso. Olha como é que Israel descansa. Guerreando. Mas se Deus quiser, em 2025 nós vamos estar lá, em nome de Jesus, em para nome de Jesus. Para a glória de Deus, nós vamos estar em nome lá. De Jesus. Meus amados, queridos, amanhã domingo é dia de culto de Santa Ceia. Banquete maravilhoso. E todos devem cear conosco, os que não vão estar nas igrejas Pão da Vida, sei pela internet. Através do canal Igreja Pão da Vida Mossoró, mas não deixe de participar é da Santa Ceia. É o privilégio de você. Prepare aí na sua casa, a sua ceia. Nós recebemos fotografias do mundo inteiro, os irmãos fotografando, fazendo vídeo e mandando para a gente. Fico muito feliz com isso. Famílias inteiras ceando conosco à distância. Aleluia. Amém. Sei, Jesus Cristo disse, quem não comer do meu corpo e não beber do meu sangue, não aleluia. Tem parte comigo, não ressuscitarei no último dia. Evangelho de João, no capítulo 6, a partir do versículo 48. Muito bem, mas nós vamos falar hoje sobre algo muito importante, amados, antes da nossa oração, que é sobre os inimigos de Deus. Todas as pessoas que vivem no pecado são inimigas de Deus. Por quê? Porque o pecado nos separa de Deus e nos torna seus inimigos. Quem vive para pecar vive em luta contra Deus. Mas ninguém consegue vencer a Deus. Deus é mais forte do que todos os seus inimigos. Os inimigos de Deus serão todos derrotados, mas Deus não quer ser nosso inimigo, por isso ele enviou Jesus Cristo para quebrar essa barreira de inimizade entre nós e Deus. E agora, através de Jesus Cristo, podemos receber o perdão e nos tornar amigos e filhos de Deus. Aleluia, que privilégio. Romanos capítulo 5, versículo 10, amor. Se quando erramos... inimigos quando de Deus, éramos inimigos. Perdão. E quando éramos inimigos de Deus, fomos reconciliados com Ele mediante a morte de seu Filho. Quanto mais agora, tendo sido reconciliados, seremos salvos por sua vida. Olha só, o sacrifício de Jesus, o derramamento do sangue do Cordeiro de Deus, nos reconciliou com Deus. Nos trouxe de volta à presença do Pai. Veja o que está escrito em Colossenses capítulo 1, versículos 21, 22 e 23. Antes vocês estavam separados de Deus e na mente de vocês eram inimigos por causa do mau procedimento de vocês. Preste atenção. Mas agora ele os reconciliou pelo corpo físico de Cristo, mediante a morte,
para apresentá-los diante dele santos, inculpáveis e livres de qualquer acusação, desde que continue alicerçados e firmes na fé, sem se afastarem da esperança do Evangelho que vocês ouviram e que tem sido proclamado a todos que estão debaixo do céu. Esse é o Evangelho do qual eu, Paulo, me tornei ministro. Que palavra maravilhosa! Falando sobre a reconciliação, sobre o Deus que nos tornou inculpáveis, ou seja, perdoados, limpos, né? A palavra de Deus diz em, no livro do profeta Isaías, capítulo 1, versículos 18 e 19: ainda que teus pecados sejam vermelhos como escarlate, os tornarei branco como a neve. Aleluia. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, os tornarei mais branco do que a mais alva lã. E se ouvires o que eu estou te dizendo, comereis o melhor dessa terra. Aleluia. Que palavra abençoada. Filipenses capítulo 3, versículo 18, amor. Pois como já disse repetidas vezes, e agora repito com lágrimas, há muitos que vivem como inimigos da cruz de Cristo. Eita Deus. Aleluia. Quem é que vive como inimigo da cruz de Cristo? Aquele que não quer aceitar o perdão de Deus. Aquele que não quer ter Deus como Senhor e Salvador da sua vida. Olha o que Tiago, irmão de Jesus, escreveu no seu livro, no capítulo 4, no versículo 4. Adúlteros, vocês não sabem que a amizade com o mundo e a inimizade com Deus? Quem quer ser amigo do mundo faz inimigo de Deus. Quem quer ser amigo do mundo se torna inimigo de Deus. Aleluia. Logo a palavra está dizendo assim: se vocês amam as coisas deste mundo, já são inimigos de Deus. Por quê? Porque amam o pecado. Veja o que está escrito em Romanos capítulo 1, versículos 29 e 31. 29 a 31. Tornaram-se cheios de toda sorte de injustiça, maldade, ganância, depravação. Então, cheios de inveja, homicídios, rivalidades, enganos e malícia. São bisbilhoteiros, caluniadores, inimigos de Deus. Insolentes, arrogantes e presunçosos. Inventam maneiras de praticar o mal, desobedecem aos seus pais, são insensatos, desleais, sem amor pela família, implacáveis. Você veja que a palavra está dizendo que são implacáveis. São implacáveis por quê? Porque não tem misericórdia, porque não tem bondade, porque fazem o mal, porque maquinam o mal, porque correm para fazer o mal. Aleluia. A palavra de Deus está dizendo que quem assim procede é inimigo de Deus, é inimigo do Senhor. Por quê? Porque maquina o mal, faz o mal. E nós sabemos que isso são práticas do mundo. Nós não vivemos na carne, nós temos que viver no Espírito Santo. Jesus Cristo disse: vos enviarei o Consolador, o Espírito da Verdade, e ele vos mostrará tudo e testificará. Aleluia. De mim. Gálatas capítulo 5, versículos 16 e 17. Por isso digo, vivam pelo Espírito e de modo nenhum satisfarão os desejos da carne. Pois a carne deseja o que é contrário ao Espírito. O Espírito o que é contrário à carne. Eles estão em conflito um com o outro, de modo que vocês não fazem o que desejam. Ô glória! Louvado seja o nome de Jesus Cristo. A palavra de Deus é santa. Olha o que diz aqui Salmo 66, 3. Digam a Deus, quão temíveis são os teus feitos, tão grande o teu poder, que os teus inimigos rastejam diante de Deus. Oh glória, os inimigos de Deus rastejam diante de Deus. Por quê? Porque não podem ficar de pé diante de Deus. Aleluia. A palavra de Deus fala de um Deus poderoso. Verdade. De um Deus santo, cheio de amor. Mas também fala de um Deus implacável. De um Deus que não perdoa a blasfêmia contra ele, contra seu Santo Espírito. De um Deus que pune com rigor aqueles que desafiam ele. Isto Aleluia. É a verdade. E ninguém muda isto. Vamos ver aqui o que é que está escrito em Isaías 42, 13. O Senhor sairá como homem poderoso, como guerreiro, despertará o seu zelo com forte brado e seu grito de guerra triunfará sobre seus
inimigos. Olha o que Aleluia. Fala aqui, a Bíblia Sagrada chega a falar que Deus, ele é um grande Deus zeloso e um Deus vingador. Veja o que está escrito no livro do profeta Naum, no capítulo 1, nos versículos 2 e 3. O Senhor Deus é zeloso e vingador. Eita Deus! O Senhor é vingador. Seu furor é terrível. O Senhor executa vingança contra os seus adversários e manifesta o seu furor contra os seus inimigos. O Senhor é muito paciente, mas o seu poder é imenso. O Senhor não deixará impune o culpado. O seu caminho está no vendaval e na tempestade, e as nuvens são a poeira de seus pés. Glórias Aleluia. A Deus. Vamos orar agora e vamos pedir a Deus que o Senhor tenha misericórdia de nós e que o Senhor nos ensine a adorar o seu santo nome, Aleluia. A respeitar a sua palavra, a caminhar de acordo com os seus preceitos, com os seus ensinamentos. Aleluia. A nossa oração é para dizer, Pai Santo, Deus amado, Deus soberano, querido, Deus poderoso. Deus que tudo pode. Tu és santo. Nós estamos aqui, meu Deus, na tua presença para pedir, Deus, a tua provisão, a tua providência, a tua direção. Pai, a direção do teu Santo Espírito para nossas vidas. Faz assim. A Deus. Que não se acenda a sua ira contra nós. Que o Senhor tenha misericórdia e olhe para nós com um olhar misericordioso, cheio de bondade, compreendendo a nossa fragilidade. Compreendendo, Deus, o quanto precisamos do Senhor. Da tua mão, Senhor. Do teu abraço, do teu carinho. Do teu olhar misericordioso sobre nossas vidas. Tem misericórdia, Pai. Toca, Senhor, no coração de cada um que caminha fora da tua presença. E mostra, meu Deus, os teus caminhos. Deus, a tua palavra diz que o teu amor é irresistível. Pai. Então, Deus, que o Senhor possa falar aos corações, mostrando, Pai, a sua alegria em ver a salvação. A salvação, Senhor, daqueles que aceitam Jesus Cristo como Senhor e Salvador de suas vidas. Paizinho, Paizinho amado, Paizinho querido, nós queremos pedir em nome de Jesus Cristo, em teu nome, que o Senhor abençoe todos que nos ajudam a fazer a tua obra. Deus, os dizimistas, os ofertantes, os que têm votos e propósitos com esta obra, todos que amam esta obra, que o Senhor possa, meu Deus, enchê-los do teu poder. Ah, Deus, do teu poder, Pai. Aleluia. Para glorificar o teu nome, para exaltar o teu nome, para viver na tua presença, para ser cheio da tua presença. Livra-nos, Pai. Livra-nos, Deus, de todos aqueles que caminham fora da tua presença. Aleluia. E nos ensina a resistir, Senhor. Pai, mostra o caminho. A resistir ao inimigo para que ele fuja de nós. Deus, nós queremos pedir a sua bênção. Para todos os teus filhos que têm compromissos com esta obra. Pai. Abençoa-os, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém, papaizinho querido, amém, glória a Deus. Nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus, por vocês. Um grande abraço, daqui a pouco tem um culto no lar. O pastor Chico Chagas vai estar com vocês daqui a pouco no culto do lar. E amanhã tem Santa Ceia, vai se preparando, hein? Um banquete lindo. Amanhã prepare na sua casa a sua ceia para você ceiar conosco. Vai ser um culto abençoado a partir das 7 da noite, das 19 horas, com transmissão pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró. E você que entrou pela primeira vez, se inscreva, compartilhe, dê seu joinha. Inscreva-se no canal, dê o seu like e compartilhe. Amém? Fica na paz. Beijo, bom sábado. Deus abençoe. Amém.